Oi, gente, tudo bem? Hoje, como vocês estão vendo aqui atrás, tem toda a nossa decoração de Natal e eu tenho um convidado todo especial, o Mike tá aqui comigo e nós vamos mostrar para vocês como que nós fizemos a decoração da nossa árvore da lareira com a guirlanda. Então, o tema que a gente escolheu esse ano foi o Winter Wonderland, que a nossa árvore é toda com floquinhos de neve, então a gente escolheu esse tema, todos em tons de branco e prata. Então, se você tá querendo decorar a sua árvore com esse tema, aproveite que a gente vai dar umas dicas aqui. E o vídeo tá bem legal, bem divertido, vale a pena assistir. Like, subscribe and share. Então, eu realmente espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, não esqueçam de dar seu joinha, se inscrever no canal e compartilhar com as amigas. Merry Christmas! Beijão! Feliz Natal! Tchau, tchau! Esse vídeo também faz parte de uma colaboração que eu faço parte de um grupo chamado YouTubers pelo Mundo. São brasileiras espalhadas pelo mundo inteiro que tem canal no YouTube. Tem meninas da Áustria, da Bélgica, aqui da Inglaterra, tem dos Estados Unidos, tem do Brasil, vale a pena muito conferir. Peço que vocês que vão lá, conferir o canal das meninas. Eu vou deixar o link de todos os canais aqui embaixo na descrição do vídeo. Então vai lá e deixe seu joinha, dá o seu comentário lá, assiste o vídeo delas também. On the window above, it's like a story